Bom dia, meus amores. Começando mais um vídeo. Eu falei para vocês que eu ia fazer o arranjo da mesa, eu não vou. Vou mostrar aqui para vocês o que é que eu fiz, tá bom? Vou virar a câmera. Eu simplesmente tirei as flores do vaso e coloquei esses aqui, ó. Não vou fazer arranjo, eu tô muito ruim. Tô muito gripada, muito. Eu vou só colocar um paninho aqui, ó, na cozinha. Vou limpar, dar uma limpadinha. Isso aqui eu tenho que envelopar, ó, de novo, né? E vou tirar esse papel que tá rasgando. Eu mostrei até no Instagram que ele tá rasgando, ó, e fica acumulando sujeira, bactéria, tá? E não pode. Então, vou dar uma geral aqui hoje, né? Na cozinha e vocês vão acompanhar comigo. Aí já tem ali, ó. Vou trocar o pano, tá um paninho de prato de Natal. Arruma direitinho aqui, tá bom? Amores, olha só, já esfreguei com bombril. Não sai, vou ter que comprar um sif, alguma coisa que eu tô sem, pra poder ver se sai essa mancha preta, viu? Aí depois eu mostro pra vocês em outro vídeo. Já tô colocando as coisas lá, ó. Tá bom? Eu tirei o papel, né? Vai ficar assim de novo. Vou só dar uma limpada aqui e colocar uma. Acho que eu vou colocar um paninho aqui, não sei. Vou limpar e eu mostro pra vocês, tá? Essa parte aqui já finalizada. Aqui na cozinha eu coloquei só esse paninho, né? Vai ficar assim, não vou mexer muito, tô muito cansada. E coloquei os paninhos de prato, o pano de prato e o pano de mão, que foi o que fiz, tá? Então, a cozinha é coisa simples, dê aquela limpadinha básica, né? Ó, vai ficar só assim aqui, tá? Meus amores, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa essa cara assim, abatida, tá? Que eu tô ruim mesmo, doente. O próximo é o banheiro, que será o último, tá? Último vídeo aqui da sessão de Natal, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o joinha aí. Beijo da Sil. Tchau.